dança creu, tem que ter habilidade. Pois essa dança ela não é mole não. Eu venho te lembrar, são 5 velocidades. Pra dança creu, tem que ter disposição. Pra dança creu, tem que ter habilidade. Eu venho te lembrar que ela não é mole não. Eu venho te falar que são 5 velocidades. A primeira é devagarzinho, é só aprendizado, hein? É assim, ó. Creu, creu, creu. Se ligou? De novo. Creu, creu, creu. Número 2. Creu, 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 creu. Continua fácil, né? De novo. Creu, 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 creu. Depois dele, só virar cópias. Tá ficando difícil, hein? Agora eu quero virar 4. Tá aumentando, mané! Segura, DJ! Vou confessar a vocês que eu não consigo a número 5. DJ! Velocidade 5 na dança do creu! É doido, é cara,